Mano, eu comecei a rotar justamente agora, tá ligado, né? Sabe aquele soluço, não tem? A cada 5 segundos vem um soluço. Foda, né? h 07, né? Terça-feira, 9 de maio de 2023, né? Agora há pouco, senhores, eu fiz um vídeo apresentando todos esses jogos que estão aí, tá bom? Então, se tu tiver interessado em saber, mano, vai lá, né? Você vai no meu canal, mano, tu vai achar os meus vídeos através da data e hora. Tu abre um vídeo meu, tá ligado? Aí tu vê que hora é. Aí tu ou tu vai para trás ou para frente, tá bom? Eu vou jogar alguns jogos aí. Dependendo do jogo, senhores, eu vou jogar durante 40 minutos, depende, tá ligado? Se eu ficar, sabe, mano? Depende do jogo, entendeu? Vai ter jogo que eu vou querer jogar bastante. Vai ter jogo que eu vou jogar 5 minutos, 2 minutinhos, tá ligado? Depende. Depende aí da vontade do arrombado, tá bom?
Esse jogo aí, senhores, em questão é o Everything or Nothing 007, tá bom? É um jogo de 2004, se eu não me engano, né? Eu considero, senhores, o primeiro 007 cinematográfico, né? Quando você olha para videogame, né? Jogo cinematográfico, né? Esse aí é o primeiro 007. Para mim, senhores, ele supera o GoldenEye do Nintendo 64, entende? Então, para mim, esse jogo ele conseguiu superar o GoldenEye. Por quê? Ele tem muitos elementos aí cinematográficos que, meu camarada, você começa a jogar ele e aí tu começa a perceber, tá ligado? Então, o jogo é muito foda, né? Well, what have we here? It's confirmed, 007. That's the device. A Soviet PU-239 with 12 kiloton yield. O jogo ele tem elementos que faz você se lembrar do cinema, entendeu, mano? Os filmes do Bond, entendeu? Aquela ação, não tem, mano? Frenética, tá ligado? Perseguição. E foge dos bagulhos. E persegue os bagulhos. O jogo é do caralho. Outra coisa interessante, senhores. O personagem que tu controla, mano, é o fucking Pierce Brosnan. Entendeu? Entende, mano? O personagem que tu controla é ele, mano. Percebe aqui, ó? Olha lá, aqui, ó. Vendo aqui, ó? Vendo? Você controla o foco Pierce Brosnan, mano. Tá aqui, ó. Entendeu? O jogo é do caralho, né, mano? Tá bom. Senhores, ó, eu estou mudando a API gráfica, né, do OpenGL para o DirectX 11, 12, até eu descobrir qual é a melhor forma da gente fazer gameplay, tá bom? Ó, essa API aí tá uma merda, né, ó lá, 20 frame, injogável, né, aí a gente procura outra, ó, quer ver? Vai para Vulkan, né? A gente bota a Vulkan e vê qual é que é. Tá aqui, ó, tá bom? Aqui vai mudar e vai para Vulkan, né? Aí a gente vai tentar, né, fazer gameplay, tá bom, senhores? Ó, esse vídeo não é de gameplay, não, né? É curtindo jogos de PlayStation 2, tá bom? Eu não sei, mano. Eu não sei se eu vou conseguir jogar, tá ligado? Porque, né, a minha máquina, o meu PC, Ele é bom, só que não a ponto de você, ao mesmo tempo de gravar vídeo no OBS, e estar jogando o emulador de PlayStation 2, tá ligado? Entendeu? Se eu for jogar, ó, se eu for rodar o jogo somente, só ele, roda 100%. Agora, pra fazer gameplay, aí é outros 500, tá ligado? Entendeu? Espera aí, senhores, espera aí que eu vou, né? Eu tô achando qual é a melhor API gráfica pra gente poder continuar, tá bom? Opa, que essa aí tá mais ou menos, né? Né? Essa API gráfica está mais ou menos. Ó. L1, atira. Então a gente vai, senhores, né, com o jogo ele tá rodando a 30, a 40 frames, vai, tá bom? Péssimo, péssimo, né, mano? Não é bom não, tá ligado? Daqui a pouco, senhores, eu vou trocar de jogo, tá bom? Daqui a pouco, tá? Daqui a pouco eu troco de jogo aí, a gente vai, né? A gente vai conhecendo os jogos, tá bom? Gostei da... Essa taxa de frame aí tá boa, hein, mano?
Eu acho que eu vou continuar com ela, tá ligado, né? Aqui, ó. Né? Eu gostei dessa taxa de frame, né? Vamos continuar com ela, tá bom, senhores? E é isso que é interessante, mano. Lá na época, dificilmente você tinha um jogo que tu controlava de fato, mano. Sabe? O mesmo ator do filme, que nem aí, ó. Olha lá, tá vendo? Entende, mano? Tá vendo? É o mesmo rosto do Pierce Brosnan, cara. Caralho, tá ligado? Entendeu? Lá na época, isso aí, mano, era difícil de acontecer, entendeu? Era muito difícil. Settings, graphics. Tá, eu vou continuar, tá bom, senhores? Com o DirectX 11, tá bom? Eu percebi que o jogo deu uma pequena estabilizada, né? Só que saiba, senhores, que tá péssimo aqui, né? Sabe, o frame rate, ele varia, sabe, né? De 40 para 30 para 60, né? Mas como é apenas uma gameplay demonstrativa, né, mano? Né? A gente pode ficar fazendo essa punhetação, né? Aqui é o gráfico. Aí tu melhora o gráfico e depois tu caga ele de novo, tá ligado? É apenas uma gameplay demonstrativa, né? Tá bom? Então, cara, isso chamou a atenção lá na época, né? Caralho. Né? É o foco em Pierce Brosnan, mano. Tá vendo aí, né? Tá vendo? Né? Se você controlar ele, brother. Né? Tá vendo aí, ó? É uma época, senhores, que eu tô te falando o quê? A gente volta pra 2004. Era difícil algum ator, mano, conseguir. Né? Tipo assim, ó, era difícil o quê? A empresa do jogo conseguir pagar os royalties de tal personagem pra ele aparecer no jogo. Era difícil, mano. E outra, esse jogo ele é cinematográfico. De fato, senhores, saiba que o jogo não começou ainda. Ele tem a mesma pegada dos filmes 007, porque todo 007, o filme, ele não começa de fato em questão, né? Primeiro você tem o prelúdio, né? Você é apresentado às situações, né? E depois, mano, que o filme de fato começa, tá ligado? Então, esse jogo é a mesma coisa, tá ligado? Tu percebe que eu vou avançar nele, quer ver? Pega, né? Se liga, ó. Depois desse combate vem o tutorial e depois começa o jogo, tá ligado? O carinho que a empresa teve de proporcionar pra gente gameplay a mesma sensação de você estar assistindo o filme de fato do 007, entende? Isso chamou a atenção. Isso é do caralho. Entendeu? Eu tenho que vir pra cá, ó. Pera aí que eu não me lembro, senhores, pra onde é que eu tenho que ir, tá ligado? É pra cá? Será? Mano, o jogo ele é. Não é nem excelente, é perfeito. Eu considero, senhores, o melhor 007 disparado de todos. Ó. Olha isso, mano. Olha isso, brother. Ó, se liga, ó. Se liga aqui, quer ver? Ó. Mano, olha isso. Olha isso. Entendeu? É o foco em Pierce Brosnan, tá ligado? Entendeu? Olha lá, tá vendo? Entende, mano? Eu tô te falando, brother, é de 2004, caralho. Entendeu? É 2004, mano. Opa, que deu merda, né? Agora é o seguinte. Agora é o seguinte, senhores. Vamos destruir essa nave aí, ó. Né? Vamos destruir ela. Já.
Já era a nave, né? A navinha já era. E outra, hein? Tá bom, senhores? Esse vídeo ele vai bater 40 minutos, tá? E daqui a pouco eu vou trocar de jogo, tá bom? A gente vai só conhecendo aí os jogos. Tá bom, senhores? Demorou? Dois tanques de guerra que a gente não precisa combater eles, de fato. Tá ligado? Não precisa não, né? Combater eles. Mas eu vou eliminar os dois. Quer ver, ó? Se liga aqui, ó. Eliminou um tanque de guerra. Cadê o outro? Cadê o outro? Eliminou também, né? E aí a gente fica em paz, tá ligado, né? Aquilo que eu falei, não tem, mano? O jogo não começou ainda não, brother. Não? O jogo não começou ainda não. Agora a gente elimina ali aqueles inimigos, né? Aqui, ó. Elimina. Eu quero trocar de arma, só que eu não sei como, caralho. Isso. Mano, o jogo é excelente, cara. Ó, você imagina eu jogando isso em 2004. A emoção, tá ligado, né? Entende, mano? De você controlar, mano, o próprio, né? Aqui, ó. Ó lá. Ó lá, tá vendo? É o próprio PC Bros em questão, entendeu? Você controla ele. E outra, mano, o jogo, em qualquer plataforma que tu jogar, senhores, ele tem pra GameCube, Xbox Clássico e PlayStation 2, né? Mano, o jogo, ele tá muito bonitinho em qualquer plataforma, entendeu? Qualquer uma. Opa, troca de arma. Pra ficar da hora, aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Elimina. Elimina a ameaça. Já era. Cadê o outro? Que eu sei que tem outro. Pera aí que o menininho James está sendo bombardeado, né? Você já era. Cadê o outro arrombado? Não foge não, cara. Não foge não que eu tô com o Sig Sauer. É isso? Calibre 12? Né? Cadê o outro arrombado? Não foge não. Não foge não que você está no canal do arrombado. Morre aí, filha da puta. Isso, morreu? Agora a gente troca de arma, né? Coloca... Agora sim. É a Sig Sauer, né? Entende, senhores, a grandiosidade que é esse jogo? Tá ligado? Olha lá. É o fucking PC Bros, mano, que tu controla. Entendeu? Isso aí, na época, era difícil você ver um... Né? Você controlar o mesmo ator do filme no jogo. Entendeu? Era difícil pra caralho. Que nem o Constantine, não tem, então? O jogo do Constantine, mano, aquele jogo é do caralho. Por quê? Você controla a porra do Keanu Reeves, mano. Entendeu? A mesma modelagem de rosto. Tá ligado? O mesmo corpo do Keanu Reeves. Entendeu? Olha lá. E de fato o jogo ainda não começou, tá ligado? Fica vendo. Quer ver? Ó. Observa, senhores, que o jogo vai começar daqui a pouco. Se liga, quer ver? Daqui a pouco o jogo começa de fato. É que eu esqueci aonde é que eu tenho que ir. Cadê? Pra cá? É que o arrombado esqueceu pra onde é que ele tem que ir, tá ligado? Outro jogo bom, senhores, é o Star Wars, tá ligado, né? A mesma coisa, entendeu? Você joga o Retorno do Rei, não tem? O jogo, Return of the King, caralho, mano. Tu controla, é os mesmos bonequinhos que os caras que tá no filme, entendeu? É a mesma modelagem do rosto. Isso aí, brother, envolve dinheiro pra caralho, entendeu? Envolve muito dinheiro. Não lembro pra onde é que eu tenho que ir, tá ligado?
Outra coisa que eu preciso falar, senhores, eu nunca finalizei esse jogo aí. Então, por quê? O meu Play 2 na época, ele começou a dar problema e eu não conseguia rodar isso aí, tá ligado? Então, depois eu fui jogar no emulador, mas eu não tive aquele... Sabe? Eu joguei ele no emulador mais pra frente, mas sem estar com a roladura que nem eu tava lá em 2004, entendeu? Cadê, mano? Tem um ponto aí que a gente vai ter que usar o rapel, tá ligado? É aqui? Não é aqui. É aí. Olha isso, senhores. Por que que eu falo que o jogo ele é cinematográfico? É por causa disso aí, ó. Tem alguns jogos que tinham esse tipo de enquadramento aí, né? Entendeu? Olha lá, a musiquinha tema, não tem? Entendeu? Encosta aí a música tema do James Bond, entende, mano? Aí vem, mano. Aí vem a foco em trilha sonora, que é simplesmente do caralho, tá ligado? Ela foi feita específica, hein? Senhores, ó. Ela foi feita específica pro jogo, mano. Olha isso, olha isso. Olha isso, tá ligado? William Dafoe tá no jogo. Rei de clã. Maia. Olha lá, Fennel Elizabeth. Tá vendo aí, mano? Olha a qualidade do bagulho, tá ligado? Foda demais. A Judi Dench também, né? Misaki Ito. Foda demais, tá ligado? Puta jogo de qualidade, mano. Hein? Aí tem um roubado, né? Esse Brosnan. Entende o nível, senhores? O jogo ele teve uma trilha sonora só pra ele. Feita, dedicada ao Everything or Nothing, né? Que traduzindo é o que? Tudo ou nada, né? Aí a gente tem a tela de apresentação, tá ligado, né? Aqui, o jogo não começou ainda não, mano. Entendeu? O jogo não começou ainda não. Agora ainda vem o treinamento. Entende, senhores? Agora a gente vai pro tutorial pra depois começar a primeira fase, entendeu? Aqui a gente coloca o que? Arrombado, né? Peraí. Espaço. Não, deleta. Aqui a gente coloca a arrombado aqui, ó. Que é pra ficar bonitinha, né? Arromba. Vai. Salva o jogo. Daqui a pouco, senhores, eu vou trocar de jogo, tá bom? Daqui a pouco, né? Vai travando mesmo. Isso, vai. Trava mais salva, caralho. É. Agora, senhores, você é obrigado a jogar o treinamento. Entendeu? Você é obrigado a jogar o modo treinamento, tá? É obrigado, mano. Tá vendo aí? O jogo ele vai te ensinar a bater nos carinha, entendeu? Né? Aqui, ó. Eu agarro o inimigo. Vendo? Esquiva e dá porrada, né? Aqui é defesa. Tutorial, tá ligado? Aquele básico tutorial, não tem? E você é obrigado a jogar ele. Tu é obrigado a jogar ele, simplesmente. Aqui é o rapel, né? Atira lá em cima. Se liga. Ó. Rapel, né? Caralho, mano. Ô, tem fase aí, brother. Tem fase que tu tá assim, ó. Com um helicóptero atirando bazuca em cima de tu e você subindo pra cima a milhão, tá ligado? Mano, o jogo é fenomenal, entendeu?
L2. Já. Já era, cadê o outro? Cadê o outro? Já era também, cadê o outro? Cadê o outro? Já. Entendeu? It's all clear, Bond. Keep moving. Aquele tutorial bem básico, né, mano? Para você aprender os bagulho, se abaixa. L1, atira, aqui também. L1, cadê? Cadê, mano? É tutorial, né? Então você tem que fazer o que o jogo tá pedindo, não tem? Aí, filha da puta. Desculpa o palavrão, tá bom, senhores? Que é foda. Vai. Excellent, 007. Desculpa aí o palavrão, tá bom? É que às vezes eu fico meio arrombado. Aqui, ó. Rappel off that ledge, 007. Mano, olha isso, brother. Olha isso. Você, ao mesmo tempo que tu tá fazendo rapel, mano, você tá ali metendo bala, ou se não tomando bala, tá ligado? Ó. Olha lá. Já era. Percebe que o jogo é excelente? Percebeu, né? Que o jogo é do caralho, né? Outro rapel de novo. Já era. Já era também. Cadê? Já era também. Próximo tutorial, You'll have cadê? to find another way around. Usa o rapel, seleciona o bagulho. Olha para cima, tá ligado? O jogo não é difícil não, viu, senhores? Não é não, tá ligado? E outra, mano, os comandos em qualquer plataforma que tu jogar, mano, ó. Eu joguei isso aí no GameCube, no Play 2 e no Xbox Clássico, tá ligado? Peraí. Peraí que, se não me engano, eu não joguei do Xbox Clássico, né? De fato, senhores, eu não lembro se também tem para Xbox Clássico, né? Mas se tiver, mano, saiba que eu joguei, entendeu? Quer dizer, não tenha para PC, tá ligado? Entendeu? Se eu não me engano, senhores, esse jogo não tem para PC, mas ele tem para todos os videogames naquela geração lá, entendeu? Né? GameCube, Xbox Clássico e PlayStation 2, entendeu? A galera do PC, se eu não me engano, não conseguia jogar não. Olha isso, modo sniper, tá ligado, né? Você dá o zoom, atira. Que tiro foi esse, viado, né? Percebeu? You can't stop here, Bond. Keep Que tiro foi esse, viado? Corre aí, filha da puta. É. Percebe que o jogo ele não é difícil não, mano, tá ligado? Não é não. Agora que mete aquele rapel de novo gostoso, né? Aqui, ó. Olha pra cima, atira a cordinha, vai, entende? Eu vou te falar quando é que o jogo vai começar, tá ligado? Fica aí, caralho, fica aí. Aqui a gente vai usar, senhores, ó. A gente vai usar, né? A gente sabe o que é 007, né? Ele tem muitos gadgets, né? Ele tem equipamentos, né? Sofisticados, né? Isso aí é o quê? É a Q-Spider que você controla para você poder acessar locais, entendeu? Entende? É uma coisa interessante, né? Todos os 007 desse para trás também tem essas coisas, né? Tem o relógio dele que atira laser, a caneta que tu enfia no cu dos inimigos, tá ligado? E por aí vai, né? Ó. Entendeu? Trava não, filha da puta. Eu vou xingar. Aí foi. É um jogo Well excelente. done. You've completed your objectives. Now get out of there. Agora a gente vai terminar o modo treino, né? Aqui, ó. Entra lá dentro e acaba. Entende, senhores? Mano, é um puta de um jogo cabuloso, mano. Isso aí, entendeu?
O Everything or Nothing aí tu salva. Olha lá, tá vendo? A musiquinha, né? A trilha sonora. O tema, né, mano, do 007. E outra coisa, hein, mano, interessante, hein? O 007 que tem no Play 1 também é. Mano, é muito bom. No 64 também, né, caralho, né, mano? No 64 a gente tem o quê? Tem o, né? Tem o GoldenEye, tá ligado? Entendeu? E outra coisa interessante, senhores, também a gente tem o quê? A gente tem o Rogue Agent, lembra? Lembra? Que tem pra GameCube, né? Play 2, né? Xbox clássico. Agora sim o jogo vai começar. Ó, observa, senhores, ó, tá vendo? O jogo ele vem na mesma pegada do filme, Good day, né? 007. 24 horas ago, Oxford E já scientist começa Captain na ação, tá Hammond ligado? was kidnapped while demonstrating top Você começa secret já nanobot na ação, né? technology. Aí tu vai pro modo treino, Microscopic né? machine prototypes whose Aí technology você has been vem stolen in pra long hair. primeira fase do jogo, que We é essa aí, provide ó. you with a new vehicle for this mission, 007. O carro Porsche dele. Cayenne Turbo, perfect for the rough terrain you'll be traversing. Standard Entendeu? armaments include forward-mounted machine É um guns jogo and an fenomenal, E-16 missile. entendeu? We're also equipping you with our newest rappel technology, designed to allow you to É walk um up and jogo down muito walls bem, ele foi freely, muito bem edges to most desenvolvido, ledges, mano. and should prove Muito useful bem on your next feito, né? mission. Good luck, 007. Olha lá. O jogo ele te apresenta o If Terrans local, dock os near our purchase inimigos, né? facility, O you ought to objetivo da secure the missão, crater entendeu? and destroy the Você nanobot vai loading controlar o devices, carrinho também. 007. Aí temos o nosso garoto Pissing, né? Fazendo as suas putarias, né? Olha lá, né? Mano, isso é interessante, senhores. Tá ligado? Você controla a porra do mesmo cara que tá no filme. Entende, mano? Isso chamou a atenção. E isso aí, sim, é a primeira fase do jogo. Percebe? Entendeu? Agora sim, de fato, senhores, o jogo começou. Entendeu? Olha lá, tá vendo? Você já mete aquele rapel, né? Que já lembra o quê? Metal Gear Solid, né? O primeiro Metal Gear Solid, senhores, do PlayStation 1, tem essa situação aí, ó. Você controla o Snake no rapel, tá ligado? Aí, de fato, você é apresentado a fase, os objetivos, né? Os inimigos, entendeu? Muito foda, o bagulho é foda demais. Aqui, ó. Né? Tem que apertar o bagulho aí, né? Explodir, né? Você joga ali, ele explode. Pá. Entendeu? Mano, é um puta de um jogo bom, cara. É um jogo bom. Só que não teve, senhores, ó. Não teve o marketing necessário. Não teve não, tá ligado? Mas não teve mesmo. Ó, trilha sonora do caralho, entendeu? Mano, é um jogo fenomenal, tá ligado? Eu tô até pensando em jogar ele durante. É, tá bom, pronto, pronto, tá feito. Tá feito, aqui ó. Bateu 34 minutos, né? Vamos jogar mais 6 minutos. Que aí quando bater 40 minutos eu paro o vídeo, tá bom, senhores? E outra coisa, hein? Eu tenho interesse de fazer long play desse jogo aqui no meu canal, entendeu? Porque o jogo é muito bom, mano. Cadê? Pra onde é que a gente vai? Sobe aqui, né? Será que é rapel? Será que precisaremos meter um rapel aí, mano? Não, não é aqui, aqui, ó. É desce, desce. Olha isso, mano. Tá ligado? Tá? Olha que foda que é o bagulho, mano. Olha isso, hein? Foda demais, tá ligado? No meio do rapel, só que eu morri, né? Eu morri, só que, né, mano? Eu tô no emulador, então não morro, tá ligado? Caralho, eu voltei pra aí, bicho. Eu voltei pra essa situação, caralho. É foda, hein? Né? Well done. You've completed your objectives. É que é assim, Now get out of senhores, here. ó. Sempre que eu tô jogando com o emulador, mano, eu boto save games, sabe? Load game aqui no controle, né? Então, mano, eu fico salvando e vai, vem, volta, entendeu?
Mas saiba, mano, que eu considero esse o melhor jogo do 007, mano. O melhor, entendeu? E disparadamente. Ó, salva de novo. Caralho, mano. Não, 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 não. Não vou salvar, não. Vai, vai. Eu lá vou salvar nada. Desculpa aí, tá bom, senhores? Eu sem querer, querendo, né? Que nem o Chaves, tá ligado? Eu apertei o bagulho, né, mano? Foda, né? Agora eu tô acelerando o jogo, tá bom? Agora eu tô esperto. Eu vou salvar agora, tá? Você tá ligado, né? Já vou meter aquele save state, né? Bonitinho, né? Mano, o jogo é muito cabuloso, mano. Outra coisa interessante, senhores, é. Por mais que você jogue agora, hoje, 2023, tá ligado? Por mais que tu jogue ele, mano, você não vai sentir a sensação que nós teve lá em 2004, entendeu? Você entende, mano? É foda, o bagulho é louco, tá ligado? Era difícil ter um jogo cinematográfico desse calibre aí. Era difícil, entendeu? É isso que eu estou tentando falar, tá ligado? Então... Entende, senhores? Era difícil, mano, ter um jogo cinematográfico nesse nível aí. Então... Era difícil pra caralho. Espera aí que a gente não pode morrer, né, mano? Morrer de novo é foda, hein? Cadê os medpack, mano? Cadê? Aí, peguei um, né? Já meti o save state, tá bom, senhores? Agora, mesmo se eu apertar o load state, a gente não vai começar tudo de novo, tá bom? Mano, ó, jogabilidade boa, gráfico bonito pra caralho, entendeu? Olha lá. Pera aí que agora eu tô ligeiro, agora eu tô ligeiro. Save state, né? Pula. Espera aí que agora o arrombado está ligeiro. These flames present a bit of a problem. Fogo. Yes, there Fogo, a was. gente vai ter que apagar esse There fogo should aí. be an emergency shut-off valve somewhere nearby. Ó, o emulador, ele tá com algum tipo de configuração. O gráfico do jogo não é assim não, do jeito que você tá vendo aí, entendeu? Isso aí é por causa do emulador, entendeu? Eu preciso configurar ele para ele poder ficar bonitinho. Bom, senhores, esse foi, né? De repente eu posso até botar no título, né, mano? Jogando, né? Everything or Nothing 007, né? Bom. Deixa eu matar esses arrombados aqui, ó. Caralho, estou sem munição, mano. Não morre não, James. Menino James, não morre não, hein? Não morre não, menino James. Aê, não morreu. Então, senhores, com certeza, mano, eu tô com ideia de fazer long play aqui no canal do Arrombado, tá bom? Eu vou parar o vídeo, tá? Mas aí eu vou mostrar para vocês o seguinte, aqui, ó. Ó. Na sequência, mano, a gente vem com o quê? Quer ver, ó? Deixa eu ver aqui.
Tá feito, senhores. Na sequência a gente vem com o Virtua Fighter 4, tá bom? O Evolution, né? Bom. Eu precisaria fazer o download de um save state, de um save game, né? Com tudo aberto. Por quê? Né? Eu já fiz isso com muitos jogos aqui no meu canal, né? O que é isso? Eu baixo o save game do jogo 100% completo. Aí a gente vem trocando uma ideia. Tá ligado? E eu não lembro se eu fiz o download, mano, do save game 100% do Virtua Fighter 4. Então, daqui a pouco a gente volta, tá bom, senhores? Obrigado.